Hola, mis queridos. Yo que hablo es la maestra Paloma. Nosotros vamos estudiar más una unidad del libro del español, unidad 8. Hola, mis queridos. Aquí es la profesora Paloma y nos vamos a dar inicio a los estudios de más una unidad, a nuestra última unidad, ¿tá? Que es la unidad 8 del libro de ustedes, que está en la página 85. Tá bom? E nessa unidade, nós vamos conhecer, tá, um pouco sobre energia. La energia, tá? A energia. Energia renovables e energia no renovables. A energia renovável e energia não renovável. Quase toda a energia usada nas fábricas e para a locomoção é não renovável, tá? Então, vocês vão identificar e descrever diferentes tipos de energia. Vocês vão falar de ações no futuro e aprender os verbos no tempo futuro com essa unidade, tá? Unidade 8. Então, mais uma vez, a unidade, ela se inicia com uma conversação, uma conversa entre alunos. E eles dizem assim. Primeiro quadrinho. Mira que interessante. Casi la totalidad de la energía utilizada en las fábricas y para la locomoción es no renovable. Veja que interessante. Quase toda a energia usada nas fábricas é para a locomoção e é uma energia não renovável. Aqui no outro quadrinho a menina diz. E são altamente contaminadoras. E são altamente contaminadoras. Ou seja, a menina diz que as energias utilizadas nas fábricas de locomoção, que são as não renováveis, elas são muito poluentes. Elas são altamente poluentes. Aí o menino diz aqui do ladinho. E há outros tipos de energia. Ele ficou curioso, ele perguntou. E há outros tipos de energia? Aí a menina diz. Sim, são chamadas energias renováveis. São chamadas energias renováveis. Aí o menino responde com exemplos. Como ele petróleo e ele carbono. Como o petróleo, tá? E o carvão. Aí ele diz, são a energia solar, a energia eólica e a energia de biogás. A energia eólica, gente, é a que transforma a ação do vento em energia, tá bom? E no outro quadrinho, ele diz assim, o outro menino diz, creio que temos tudo para a investigação e em cartel. Acho que temos tudo para terminar a pesquisa e o cartaz, tá? Então, esses meninos, eles estão fazendo uma pesquisa, debatendo sobre os tipos de energia, tá? E os tipos de energias renováveis e não renováveis, tá bom? O que são, tia, energia renovável, gente? Energia renovável, é aquela que vem de recursos naturais, tá? Que vem da natureza, que são naturalmente reabastecidas, como o sol, como o vento, como chuva. Elas não se esgotam, tá? Elas é uma energia saudável, tá? E a energia não renovável, que é a não renovável, que é aquela que é altamente poluente, são energias que utilizam recursos que se esgotam na natureza e trazem como consequência problemas para o meio ambiente, tá bom? Então, essa é a diferença entre energia renovável e energia não renovável, tá? E com essa comercialização, além da diferença desses dois tipos de energias que vocês conheceram, que a tia explicou, vocês também aprenderam vocabulários novos, tá? Da língua espanhola relacionada a esse tema, que foi carbón, carvão, cartel, cartaz,
contaminadoras, que é poluentes, investigação, pesquisa, locomoção, não renováveis e renováveis, que são as renováveis, tá bom? Outra coisa que eu quero ressaltar para vocês é esse tipo de energia, tá? As renováveis, tá, gente? Ó, a energia renovável é a biogás, a eólica, é a solar, tá? A solar são aquela energia, é aquele recurso natural que é restabelecido, tá? Naturalmente, eles não se esgotam. E a solar é aquela energia que vem do sol. Eólica é aquela energia que transforma o vento em energia. É aquela energia renovável que é através do vento. E biogás, tá, gente? Biogás, ela é a energia extraída, tá? De excrementos de animais e lixo orgânico, tá bom? Então, esses excrementos de animais e lixo orgânico geram a energia biogás. O solar, sol, e eólica, vento, tá bom? Agora, a gente vai falar um pouquinho de gramática da unidade, tá bom? Avancem para a página 89. Nós vamos falar do futuro, tá? É uma lição, um conteúdo fácil. Vamos falar sobre o futuro, como é esse tempo verbal, tá? Esse tempo futuro, durante todo o nosso estudo desse livro, a gente estudou verbos em tempo passado, que é pretérito, no presente, e agora vamos estudar o futuro. O que é o futuro? Gente, é o intervalo de tempo, tá? Que se inicia após o presente e não tem fim definido. Coisas que acontecem depois do momento da fala. Como, por exemplo, que haces hoy? O que você vai fazer hoje? A menina diz aqui. Estudio porque mañana tendré prueba, tá? Então, observem que o verbo está no futuro, terei, no português, em espanhol, tendrei. Então, estudo porque terei prova, porque amanhã terei prova, tá? Então, observe que o verbo está apresentado, se apresenta no futuro. Estudo porque mañana tendrei prueba. Então, amanhã é um futuro e amanhã ele terá a prova, tá bom? Então, o futuro são coisas que acontecem depois do momento da fala ou que se inicia após o presente e não tem fim definido, tá bom? Outro exemplo aqui de um futuro, de algo que vai acontecer, que vai acontecer após o presente e não tem fim definido. Exemplo aqui, esse daqui. Em el futuro, seremos mais conscientes e actuantes. No futuro, seremos mais conscientes e atuantes, tá bom? Outro exemplo que tem no livro é: que harás mañana? O que farás amanhã? É outro exemplo de ações no futuro. Me gusta las tortas de limón. Aí a coleguinha diz assim: haré una e comeremos con té. Quieres? Farei uma, tá? Farei futuro, uma e comeremos, que ainda vamos comer com chá. Quer? Então, são ações que representam algo que vai acontecer no futuro. Elas vão tomar chá e vão fazer tortas de limão, tá? Para comerem juntas, tá? Outros exemplos. Agora, algumas pessoas ahorram energia. Agora algumas pessoas poupam energia. E em futuro, todas as pessoas
ahorrarán energía. Ahorrarán energía. No futuro, todas as pessoas pouparão energia, tá? Então, aqui vocês conheceram o verbo ahorrar, tá? Que é poupar, em duas situações, tá? Aqui no primeiro exemplo, algumas pessoas ahorram energia, algumas pessoas poupam energia, e outra, em futuro, todas as pessoas ahorrarão energia. No futuro, todas as pessoas pouparão energia. Tá? Em casa, usamos energia elétrica para la ducha. Em casa, usamos energia elétrica para o chuveiro. Tá bom? Usamos energia elétrica para o chuveiro. Então, aqui vocês viram uma frase no futuro, uma palavra no futuro, conjugada no futuro, tá? Com o verbo usar. Tá? Então, em casa, usamos energia elétrica. Outro exemplo é esse. Quando eu sea grande, usaré solamente energia solar para la ducha. Tá? Quando for grande, usarei apenas energia solar para o chuveiro. Então, mais uma vez, tá? Vocês viram aqui a conjugação do verbo usar no futuro. Outro exemplo. Ahora, toda la basura orgânica es desperdiciada. Ahora, toda la basura orgânica es desperdiciada. Agora, todo o lixo orgânico é desperdiçado. E, por último, em futuro, la basura orgânica será usada como energia. No futuro, o lixo orgânico será usado como energia, tá? Então, aqui nós temos também os verbos, né? Do verbo ser conjugado. E agora, gente, no livro de vocês tem este quadrinho, tá bom? Este quadrinho está a conjugação do verbo, que ele está em forma no infinitivo, a forma natural do verbo ahorrar, usar e ser, tá? Conjugados no futuro, tá bom? No futuro. E aqui do lado, nós temos os pronomes personais, tá? Que se referem às pessoas ou discurso, como yo, eu, tu, ele, ela, o de, que é o estere, ele, ela, você, nós outros, nós, vosotros, vós, eles e elas e os seres, eles, elas e vocês. Vamos lá. Vamos agora conjugar no futuro o verbo poupar, ahorrar. Yo, ahorraré, pouparei. Tu, ahorrarás, pouparás. Ele, ela, usted, ahorrará, poupará. Nosotros ahorraremos, pouparemos, vosotros ahorraréis, poupareis, e eles e elas e os seres ahorrarán, pouparão. Agora vamos para o verbo usar. Yo usaré, usarei, tu usarás, que é usarás, ele, usted usará, usará, nosotros, nós usaremos, vosotros usareis, eles e eles e os seres usarão. Em português fica usarão. Agora vamos para o verbo ser. Yo seré, em português serei. Tu serás. Ele, ela ou usted será. Nosotros seremos. Vosotros sereis. Eles e elas, ustedes serão. Certo? Então, aqui a gente conclui mais uma unidade, tá? Que é a unidade 8. Espero que eu tenha ajudado vocês. Respondam as atividades dessa unidade, da unidade 8, e me envie a fotinha pelo WhatsApp para que eu possa fazer a correção, tá bom? Então, foi um prazer estar com vocês aqui, mais uma aula. Espero que eu tenha ajudado. Qualquer dúvida, me procure, que eu estarei à disposição. Buenos estudios.